Houston Ground, the Seventh Flags, La Praia, Cabo Verde, a CAF agradece, esperando que seja mais uma boa partida de futebol, que haja fair play, disciplina e respeito mútuo. Desfrutem, porque depois de algum tempo sem bola, é momento para nos deleitarmos com a sabedoria feminina. Dentro de instante, as atletas vão entrar em campo. Já temos a constituição de todas as equipes que vão evoluir lá dentro, desde a equipa de arbitragem, passando por esta casaca, até terminar também com a linha do 11 inicial também, do Jefferson da Praia, Cabo Verde. Seja uma boa partida de futebol. Thank you.
Thank you.
Jesus, amarelo, Jesus está o Santa. O contrário é quando está calçado de sol, branco e azul, calções azuis e meias brancas.
Já tenho 1.070, já sei. Partida interrompida, parece que se presta a assistência com a guarda-rede. Guarda-redes da Santa Bastarda, de forma mais sustentada, saiu este reto de uma adversária, enquanto a equipa do Santa Bastarda aproveita-se para reidratar a partida interrompida aos 38 minutos, portanto. Faltando um pouco para o intervalo.
grazie per arrivare a far morto, sempre stare, credo, credo da vostri che mi hanno preparato, la perspettiva della città di Dubai, ma che arrivava inizialmente, e sarà una delle tante di fuori dall'aria, per poi siete potuto andare a gare a gare.
não compra. Não, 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 tudo pronto para o começo da partida, não se passaram substituições. Segunda parte com o Sérgio Bastar a vencer a saca por uma bola a zero.
Partida interrompida, assistência à guarda da equipa do Celas, a Sheila Gonçalves, espreme a minha no grupo. Adiós, Samanta, desaguardada.
Olha essa altura, mais uma grande novidade. Agora, a pertencer à equipa do Senegal. A Júlia entendeu o meu normal, foi para a Maia. Mandou uma cara, uma grande novidade. Manda para cá. Número 9. Uma grande, forte, desequilibradora, número 1, na grande humanidade, a favor do AES da Carta Sábado. Isto tudo, precisamente, a passagem da meia hora. 2-1, a favor do AES Dakar Sacramento.
Substituição na equipa do Seventh Star. Aos 84 minutos, sai a capitã Lúcia e entra para o seu lugar, a Maria Amaral, que não dou os olhos.
primeiro jogo entre esta casa de Senegal, Sacre-Cœur de Senegal, perdão, e Seven Stars de Cabo Verde. Resultado final: esta casa de Sacre-Cœur 2 e Seven Stars 1. Mulher do jogo, atleta do jogo, número 9, exatamente. Nádia, sim senhor, ela que é uma atleta de corpo inteiro, desde o primeiro gol, no segundo gol, e é a mulher a atleta do jogo. Sendo assim, nós temos a equipa do Ayastaka Sacre-Cœur, Sacre-Cœur, já com 6 pontos, e a equipa do Mali com 4. Seven Stars tem 1 e a equipa da Bangalideia 1. Próximos jogos na sexta-feira para o Caneiro do Pão, ou seja, no dia 30, Seven Stars da Dominicana Futebol Clube, AS da Casa Sacre-Cœur, AS Mangue. Portanto, dois bons jogos em perspectiva, sobretudo muita atenção ao jogo entre Sacre-Cœur e AS Mangue. Tenho uma nota também sobre esta jornada esportiva, a CAF e toda a organização agradece. É pena que não tenha vindo público por razões da pandemia, mas a confraternização tem sido boa, e o comportamento também. Obrigado pela vossa presença. Encontro marcado, se Deus quiser, para a próxima sexta-feira, para a terceira e última jornada deste torneio de qualificação. Boa noite, bom almoço, sobretudo aos atletas que desbobinaram o seu futebol, e bom descanso para todos, porque amanhã é dia de trabalho. Muito obrigado em nome da organização. Até sexta. Com Deus.
tu ce-a de intregat despre mine. Thank you.
acertar mais uma vez nas nossas jogadoras, entraram com determinação para ganhar esse jogo, mas infelizmente não conseguimos, mas a equipa vai estar de pé, vamos lutar até o fim e tentar ganhar o próximo jogo e tentar ver o fim. Como é que ele serve para a realização deste campeonato? A realização deste campeonato foi bom, mas quanto a nós, houve uma falha, porque aqui nesta prova, todos os países apresentaram os árbitros, os nossos árbitros não conseguiram vir para São Vicente, isso foi uma pena para nós e hoje estamos a sentir isso. Sofremos duas penalidades no primeiro jogo e no segundo jogo, isso condicionou, de certa forma, o nosso resultado. Então, isso acho que não deve acontecer mais, porque uma vez se tivermos a oportunidade de apresentar os árbitros, tivemos que trazer os nossos árbitros. O objetivo, claro, que era tentar classificar, agora já ficou um pouco mais difícil, mas pronto, e está a fazer. Aquele som de emoção que foi tirado pelo futebol feminino da TRT, o som de equipe. Qual a emoção que terá de ter de campeonato? É sempre bom, porque as nossas jogadoras precisam, querem estar mais motivadas para o novo horizonte que aparece, que vai aparecer no futebol feminino. Estamos sempre disso, agora vamos trabalhar e tentar fazer cada vez melhor para que no futuro sejamos uma equipe melhor e mais forte. Felicitación. Ok, coach, félicitations. Merci. Finalement, l'objectif a été atteint, deux matchs de victoire. Oui, l'objectif a été atteint, deux matchs de victoire, mais ça continue, ça reste. On est en mi-chemin, il y a un match très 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 important, un match capital, qui est contre le Sénégal contre le Mali. Donc on se focalise sur ça. On a gagné, c'est vrai, c'est très bon de gagner et tout. Mais l'objectif reste le même, et ça ne change pas. C'est battre toutes les équipes et voilà, remporter ce qu'il y a à remporter ici. Vous avez eu un temps extrêmement compliqué contre cette équipe de Sébastien. Qu'est-ce qui explique ça? Mais écoutez, vous savez qu'on a joué contre l'équipe organisatrice. Déjà, ça vous donne un avantage. Ils sont hyper galvanisés. Et je vous dis, n'est-ce pas, c'est une très bonne équipe. C'est une très bonne équipe, bien organisée, défensivement et athlétique, avec des individualités vraiment extraordinaires. Et voilà, on a pris le but au moment où il ne fallait pas. On a encaissé le but à la 45e minute. Mais bon, à la mi-temps, on a su corriger avec les filles qui ont été réceptives. Et voilà, ça a payé en deuxième mi-temps. Le match nul nous permet d'être champion. Mais nous, comme je vous l'ai dit hier, on a notre philosophie à nous. C'est quoi? Ça ne change pas. On ne se focalise pas sur l'adversaire. On a notre propre jeu à jouer. On a nos objectifs qui ne changent pas. C'est la gagne, que la gagne. Alors,